E aí, pessoal do canal, aqui quem fala é o Master. Vou estar trazendo um vídeo aqui falando sobre a transformação final que eu consegui e os supers também. Vou estar mostrando aqui pra vocês o meu esquadrão aí. Tô com 26 personagens. Eu tenho um médico no level máximo aí, como eu tô mostrando aí pra vocês. O médico tá extremamente apelão aí. Não tenho skin dele ainda, mas eu pretendo ter ainda. Mas assim, tá muito potente aí meu esquadrão. Aí, eu tenho o Mortis aí upado no Super também, é um personagem muito potente aí. Mas bora pra partida então aí, vou estar escolhendo aí as coisas. Beleza, 28 personagens aí, o de 36 é muito. Eu acho aí muito bom, hein. Vou estar começando a partida aí também. Eu vou estar acho que ganhando um bônus aí também de fase. Vale da Destruição, Fúria de Unicron e Encrenca em Dobro. Comenta aí, hashtag Master Tech Games aí, beleza? Para tá apoiando aí o meu canal, beleza? Aí, vou tá começando aí com o Bo. O Bo é um personagem ótimo aí para começar. Beleza? Bora lá então, pessoal. Já segue, curta e comenta aí para mais gameplays como essa aí, se vocês gostaram do conteúdo, beleza? E comente aí se você também gosta de Squad Busters aí. Eu adoro, beleza? Como eu falei no último vídeo aí das... skin da Shelly também, eu adoro Squad Buster. Se quem não viu o vídeo das skins da Shelly, tá nos comentários aí, como fala. É fixado aí na descrição, beleza, pessoal? Bora lá então, eu já tô com duas Shelly, um Bo no level máximo aí. Beleza? Como vocês podem ver ali, eu tô em quinto lugar, com apenas 3 gemas. Tá bem difícil acumular moedinhas aqui mesmo. Bora lá então, pessoal. Aí, vou tá acumulando aqui aí mais moedas aí, matando os esqueletinhos. Aí tá bem difícil conseguir um baú aí. Já logo já vou tô conseguindo um baú também. Beleza. Só matar esse guarda real aqui agora. Beleza. Vou tá pegando aqui mais uma Shelly aí, eu acho. Uma Penny, na verdade. Aí. O Penny, ela é boa atiradora aí do Brawl Stars também, mas no meta ela tá bastante ruim também. Comente aí Penny buff aí também nos comentários também, se vocês gostarem aí da Penny. A Penny também precisa de um buff urgente aí, que ela tá bastante fraca aí no meta. A Jessie tá começando a vencer ela. Jessie, Brock, esses personagens aí, tá muito apelão aí também. O Brock, ele levou um nerf na hipercarga dele. Aquela hipercarga dele levou um nerf, não vou lembrar o nome agora. Mas assim, vou estar mudando a câmera aqui para ficar uma melhor visualização aí para vocês, pessoal. Vai ficar um pouco distorcida a imagem aí por causa que eu tô gravando no celular, beleza, pessoal? Aí tá bastante tanques aí também. Pena que eu não vou ficar aí em uma posição muito boa aí, só contando aí, pessoal. Mas assim, espero que vocês gostem do vídeo aí também. Tô fazendo com bastante carinho pra vocês. Vou tá dando uma acelerada. Beleza, consegui a fusão do médico aí, pessoal. O médico aí é extremamente bom. Beleza, muito bom esse médico aí. O médico tá upado, hein. Beleza, nossa, tem muitos esquadrões aqui juntos. Tô lidando pra vencer eles aí, beleza. Tá escapando desse daqui também. Escapando, nossa. É uma escapação extrema, mano. Olha lá, peguei uns tesouros aqui. Tem uns outros tesouros ali também. Beleza, consegui de novo. Tô em oitavo lugar. Beleza. 25 gemas eu tô. Beleza. Tá safe ainda. 30 moedas aí, eu vou estar desbloqueando a Jessie também. A Jessie é uma boa personagem aí do Brawl. E ela ganhou uma skin da Jessie Sandy também, pessoal. Uma skin aí extremamente boa. Beleza, bora pra posição final aí. Falta um minuto. Lembrando que eu vou jogar somente essa partida aí pra tá testando a nova transformação final aí do médico, beleza, pessoal? Que eu falei na thumb aí, falado pra vocês. Beleza, vou estar derrotando o Unicron aqui. Pena que eu não consegui pegar todas as gemas dele. Mas ele, ó, dropou um monte de gema aí. Comente gameplay aí para mais partes aí para eu estar jogando aqui com vocês, beleza, pessoal? A minha bateria tá acabando aí, como apareceu aí na tela para vocês. Mas assim, eu tô fazendo o vídeo com muito carinho aí para vocês. Tô em terceiro lugar aí. Então eu tô em quarto agora. Aí quis enfrentar um esquadrão aqui que tava um pouco acima de mim. Aí. E acabei perdendo posição, hein. Beleza.
Mas assim, fiquei em quinto lugar, pessoal, hein? Comenta Master Tech Games, quinto lugar aí na descrição, aí, nos comentários, beleza, pessoal? Espero que tenham gostado muito do conteúdo aí. Vamos ver o que a gente conseguiu desbloquear aí também de coisas. Beleza, quinto lugar. Conseguimos mais uma conquista aí, abrir baú. Beleza, conseguimos baú raro grande aí, não desbloqueamos nada por enquanto. Somente o médico aí, personagem maximizado. Aí desbloqueei peso pesado, Nita e garota tanque aí. Beleza, raro grande aí. Desbloqueamos de novo aí mais um baú. Beleza. Aí vamos estar resgatando os prêmios aqui. Tem um prêmio aqui das missões, das coisas. Tem o prêmio aí desafio do mistério da Tara. E o baú dos Transformers aí também, que eu vou estar desbloqueando aí. É mais uma transformação, acho que do Optimus, pessoal, aí também. Não, é Elite One, beleza, pessoal? Aí pensei que era o Optimus. Mas, sim, desbloqueei a Elite One aí. Beleza, comenta se você desbloqueou a Elite One. Vou ficando por aqui, segue meu canal aí. Para estar trazendo mais conteúdo aqui para vocês estarem recebendo, beleza, pessoal? Falou, pessoal!